Olá, está começando mais um Entrevistas nesta semana dedicada aos trabalhadores e às trabalhadoras, semana do dia 1º de maio. Nada melhor do que conversar com quem já presidiu o Sindicato dos Metalúrgicos de São Bernardo, certamente o mais simbólico dos sindicatos deste país, já presidiu a CUT, foi duas vezes em gestões seguidas, significa dizer, foi eleito e reeleito prefeito de São Bernardo. Nas últimas eleições, elegeu-se deputado federal, mas não está no exercício da deputância, porque está no exercício de um cargo que ele já exerceu também como ministro do Trabalho do presidente Lula. Eu vou conversar com Luiz Marinho. E queria começar, ministro Luiz Marinho, lhe fazendo uma pergunta que foge um pouco, digamos assim, do escopo da nossa conversa. Mas eu gostaria de saber o seguinte: o senhor teria algum problema em mostrar sua carteira de vacinação, não? Eu cumprimento o Juca, caro Juca, cumprimentar os nossos telespectadores, nossos internautas. Um prazer falar contigo mais uma vez. Em absoluto, a carteira de vacinação tem que estar livre. Homem público, ao pedir uma informação dessa, tem que disponibilizar para o público. É assim que os bons costumes indicam, né, Juca? Portanto, não terei nenhum problema. Aliás, nós estamos neste momento, Juca, que ontem, de ontem até sexta-feira seguinte, agora, aqui no Ministério do Trabalho e Emprego, fazendo um pessoal em convênio, pessoal aqui do Distrito Federal, uma equipe vacinando quem se dispor a vacinar. E não é só para o Covid, não, ambivalente, não. É todas as vacinas. Você que eventualmente não tiver em dia, chega aqui, o pessoal é febre amarela. É o tétano, é a gripe, enfim, todas as vacinas. Eu, por acaso, ontem tomei a gripe da vacina, que a Bivalente já tinha tomado no mês passado. Eu tomei também.